assim, ó. Já chegava. Lá pra já chegava! Fazer um vídeo aqui em todas. Olha aí, Liber! Calma lá! Olha lá! Olha lá, minha senhora! Olha! Olha, Liber! Olha! Que isso, cara? Olha! Que isso, cara? Nossos amigos lá jogaram o truco. Eu aprendi como jogar, mas eu não entendo. E esse cara aqui, ele grita tanto. Truco, ladrão! Eu tenho que fazer de novo. Truco, ladrão! Truco mesmo! Mesmo! Não pode falar palavrão. Ah, então aí é... Errei, truque errado.